nosso primeiro carro aqui na série, aonde a gente pode estar usando ele pra ir pra vários lugares aqui. E eu acabei cagando o lugar que nosso carro tem que ficar. Nossa, Johnny, você também viu? Johnny, tá surpresa! Ai, meu Deus, surpresa de quê, menino? Eu tava andando pelo mapa, menino, olha o que eu achei! O quê? Deixa eu ver. Olha aí! Mentira que tá a roupa do Deadpool. Eu vou usar agora, meu filho. Eu sou o Deadpool! Do Apocalipse Zumbi, meu filho. Ah, ficou muito bom. Aí, eu já tenho até a faquinha, tá vendo? Gostei, gostei, Billy. Ah, é o seguinte, mas hoje eu não tenho uma notícia muito boa pra você não, viu, meu filho? Ah, não, menino. Sabe que aquela foi, estação tá de trem que a gente achou? Sim, sim, lembro. Então, a gente vai entrar lá hoje pra gente explorar, porque provavelmente pode ter coisas lá embaixo, entendeu? Ah, daqui da última vez, são os zumbis correndo atrás de mim que nem louco lá. Tá, mas você conseguiu o que eu pedi pra você? A munição de cada arma que tinha lá no baú? Ah, consegui, tá aqui, ó, tá aqui, ó. Fechou, vamos ver, vamos ver. Billy tá fazendo o trabalho dele incrível. Vamos ver. Ó, aí sim, Billy. Ó, você pode escolher uma pra gente descer lá pra baixo, véi. Menina, eu vou pegar esse aqui. Pegou uma shotgun, né, pilantra? Eu acho que eu vou mais aqui. Tem duas. Tem duas, eu vi aqui que tem outra ali em cima. Mas eu acho que eu vou... uma aqui. Eu vou pegar uma Desert Eagle aqui, ó. É uma Desert Eagle. Pronto. Tem mais munição embaixo, Johnny. Depois não pega. Depois a gente pega. Mas brigadão, Billy. Fez um trabalho incrível. Deixa eu carregar aqui, ó. Pronto, filho. Tô com minha Desert aqui. Eu tenho 13 tiros. Tá cheio de zumbi. Bora dormir. Ah, tá cheio de zumbi? Tá cheio. Eu vi ali no minimap agora. Deadpool dorme, meu filho. Deadpool dorme. Vamos olha dormir. Olha lá, se liga. Policial fora da lei. Aê, fechou, fechou. Vamos embora. Vamos embora. Ó, é o seguinte, Billy, é o seguinte. Preciso te falar uma parada. Lá provavelmente vai ser uma parada muito complicada e você não vai gostar muito. Zumbi. Ah! Pera, faquinha na cara. Ai! Nossa, viu muito rápido pra cima. Nossa! Vai, Billy, vai. Eles estão morrendo pelo sol, então a gente consegue... Tem uns que não morrem pelo sol. Não, não gasta munição aqui, não. Atrás, Johnny! Não gasta munição aqui, não, porque senão eles podem... Eles podem vir atrás da gente, filho. Eles podem vir atrás é da mesmo. Gente. Tá, você lembra onde é o trem? Ah, não. A gente tem que sair daqui primeiro, desse lugar daqui. Esse aqui eu lembro. Era pra onde? É pra lá, se não me engano. É, pra cá. Pra onde, menino? Pra cá? Tem certeza? É, pra cá, porque a gente tem que sair daqui, não é? Era dentro da cidade? Era. Eu não lembro disso não, hein, Billy? Fala pra você aí. Tô pegando as munições, que eu não sou idiota. Peguei, peguei. Eu peguei umas armas. Eu tenho, quase certeza que é por aqui. Ó, tá vindo mais armas. Ah, é aqui armas, mesmo, ali. É aqui mesmo, Billy, boa. Ah, mano, mentira, velho. Johnny, consegui um cacetete. Menino, velho, quebrei a perna, velho. Ah, mentira. Sim. Menina. Preciso de kit médico agora. Eu preciso de kit Johnny, médico. Johnny, vem. Ó, já usei o que eu tinha que usar aqui. Eu levei até um extra comigo caso eu quebre a perna de novo. Mas, perna consertada. Agora a gente precisa ir pra aquele lugar lá que é o... Como é que fala, Billy? Aquele lugar lá? A estação, menino. Estação de trem zumbi, exatamente. Deixa eu matar esse zumbizão aqui, ó. Pronto, já matei 65 zumbis, enquanto o Billy só matou 36. Bichão é ruim, né, gente? Bichão é ruim. Que ruim o quê? Eu tô poupando tempo. Eu achei que o Billy ia ser melhor, assim, um apocalipse zumbi, né? Mas ele não faz nada. Bichão é... Ah, não fiz nada. Eu organizei a arma pra você. Fiz o cantinho dos inscritos. Faz sentido, Billy. Faz sentido. Vem. Dá esse aqui. Ai, meu Deus. Ai, eu não gosto desse lugar. Vai com a arma na mão. Se tiver zumbi aqui, a gente... Que é isso? Caraca, se comeu aí atrás, fez um barulhão, velho. Tá, Bia, a gente tem duas idas. Pra lá e pro outro lado. Pra qual você quer ir? Vamos pra cá, vamos pra aqui, vamos pra aí mesmo. Tem como entrar aqui dentro? Sai. Tem entrar aqui? Não sei. Que eu acho que esse trem anda, viu? Calma, peraí, espera aí, Bia. Tem picareta contigo? Não, zumbi. Tenho. Me dá um aí. Calma aí, ó. Tripei. Calma. Aí, obrigado. Pronto. Johnny, tá vindo muito zumbi, Johnny. Vai, vamos mandar. Chama mais. Não, aqui pra frente não tem pra... Oxi! Aqui pra frente não tem pra gente ir. Vai ter que ser pra trás. Vem. Vamos. Corre. Uou. Tá vindo um monte. Uou. Chama. Ai, tá muito escuro aqui. Ah, eu esqueci tocha. Agora já era. Pera. Quebre pra nós. Bora, Billy. Vamos. Vai com a arma na mão. Tô com o meu martelo. E aí, direita agora aqui ou indo reto? Direita. Ai,
Vai, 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 vamos por tem aqui. Tem descida aqui, tem descida aqui. Vamos, Billy, vamos. Ai. Ah, se a gente tivesse um carrinho seria bem mais fácil. Seria muito mais fácil. Mas não tem, né? A gente vai ter que ir sem mesmo, vamos. Pois é, pois é. Vambora. Não olha. Ai. Eu tô com medo de quebrar meu pé, eu tô pulando aqui que nem um doido. Eu não vou fazer isso, porque eu vou quebrar o pé, na certeza. Foi, Billy, tô aqui embaixo já, fi. Tô logo atrás. Onde será que isso aqui vai levar a gente? Eu não sei, espero que, que leve a gente pra um lugar muito bom. Tomara, né? Misericórdia. Ó, tem água descendo aqui. Parece que teve um vazamento, olha. Sim, Johnny. Você quebrou o negócio ali, com certeza. E aqui sobe, ó. Ai! Ai, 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 que isso? Que volta, isso? Volta, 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 volta. Que foi isso? Que foi isso? Hã? Eu peguei que foi isso? Eu também. Eu vou morrer. Toma, toma, toma. Será aqui, que aqui, é vindo aqui, pra cá? Não, eu tenho aqui um, pode ficar com ah, vou pegar esse aqui então. Peraí, será que é indo pra cá que a gente pegou esse efeito? Johnny, não é melhor arriscar, não? Ai, é aqui, é aqui. Volta, volta, volta. Não, veneno. Ai. Mata, veneno mata. Será que lá é infectado? Deve ser, a gente precisa de alguma coisa pra gente conseguir ir pra lá. Peraí, eu acho que a gente... Deixa a gente vir por aí. Ai, não dá certo, não dá certo, não dá certo. Não, ah, não. Vou morrer, Johnny. Não, veneno não mata, veneno mata. Vem, Billy, vem. Você conseguiu, você conseguiu. Vem, só vem, só vem. Johnny, você é um gênio, menino. Você conseguiu como? É que veneno não mata, né, besta? Mas por que a gente levou esse efeito aqui, velho? Será que aqui é uma área contaminadíssima? Eu tô achando que é, viu, Johnny? Nossa, daqui a pouco vai aparecer um monte de zumbi, você vai ver. Ah, olha aqui, ó. É, conquista realizada. É, é, cidade da ruína. Ah, credo! Nossa, Billy, que zica, véi. Sim, também achei legal, também achei legal. Vem, Billy. Ai! Que susto, mano! Que susto! Peraí, calma aí. Vou voltar pra aí. Ah! Mano, apareceu um zumbi do nada. É isso? Eu morri pro zumbi, que apareceu nas minhas costas. Você tá aí? Eu tô aqui, eu tô aqui. Vou pra aí, vou pra aí. Ai, não consigo passar pra lá. Ah! É como se não desse. Gente, eu acho que a gente vai precisar de uma máscara. A gente tem alguma máscara aqui, Billy? Aqui. Eu tô sem. Eu tenho máscara de gás aqui, máscara de gás. Vou usar. Tem quantas? Duas? Uma só. Ai, lascou. Eu vou usar ela pra ver se a gente consegue entrar naquela cidade lá. Pera aí. Eu tô aqui. Mano, que louco. Não, ainda tô levando dano. Ai, ferrou. É como se aqui fosse proibido. Eu não consigo ir por aí. Ó, oh, aqui a gente pode ir pro aeroporto, Impérios, Olympus, caraca. Ah! Viagem rápida tem ali, velho. Que louco, Billy, rapidinho, vamos fazer um negócio. Vamos. Vamos aqui nessa estação aqui de baixo, que ela deve ter uma viagem rápida também. Mas eu não tava conseguindo respirar ali, era como se... Não sei explicar, não sei explicar, é como se fosse... Envenenado. É, uma cidade super envenenada, mano. Caraca, eu achei muito zica isso, velho. Calma. Ah, eu quero uma máscarazinha que nem a sua. Vai ficar querendo. Que droga, eu quero também. Pera aí, desce aqui. Opa. Nossa, peguei mais munição. Eu acho que aqui tem essa parada de fast travel. Ah, aqui tem, mano, ó. Raising Gate, Olympus, Atlas e Airport. Cadê? Caraca, a gente não pode ir. Não pode? Eu não posso ir pra nenhuma dessas. Opa. Imperius Gate. Ué, será que eu tenho que ter quebrado? Não sei. Você precisa... Poxa, tem um negócio aqui, peraí, ó. Eu acho que a gente tem que ligar o trem. Johnny, eu subi cá pra cima. O que que você fez? Eu subi a água aí. Onde é que eu tô saindo? Deixa eu ver. Ui, saí na cidade. Tá cheio de zumbi aqui. Fez barulho. Fez, eu ouvi. Eu cliquei nisso aqui, ó. Não deu em nada. Será que a gente tem que ativar alguma coisa ali? Liga da lá da frente, deixa eu ligar daqui de frente. Isso aqui?
Não, esse aí você deixa como tá. Ah, tá. Liguei o outro tá. aqui. Deu alguma coisa? Os dois estão ligados agora. Eu acho que a gente tem que ligar o trem pra ele andar. Deixa eu ver. Mas não sei o que é. Eu acho que a gente tem que descobrir as estações pra ela funcionar. E a gente conseguir teleportar. Eu não sei direito como funciona. Mas, Billy, a gente... Ô, bichinho. A gente encontrou uma coisa da hora. Ai, que susto, Johnny! Calma, só tirei no zumbi, só. Tá morrendo, né? Não, também é susto. Toma. Toma. Só lembro do Rake aqui, ó. Boa, cara, aqui, ó. Boa, cara, já foi, meu filho. É, Billy, a gente já fez o que a gente tinha que fazer, meu querido. A gente conseguiu explorar ali a estação de trem. Mas, assim, eu achei meio zoado de ter que morrer. Pô, veneno, né? Eu não entendi direito aqui, nossa. Eu também não gostei muito dessa parte, não. A gente, vai ter que ver uma roupa protetora também pra gente entrar nesses certos lugares. Porque eu acho que precisa da roupa também, não só a máscara. Então acho que foi por isso que a gente pegou o poison. Eu não sei direito. Se a gente passar com o carro, eu acho que a gente consegue, você não acha, não? Bora tentar agora? Não sei. Ó, no cantinho dos inscritos. Gente, lembrando, quem quer entrar no cantinho dos inscritos, é só mandar o desenho lá no Twitter ou no Instagram, que isso é muito importante, fechou? Tá, Billy, meu querido? Tamo embora, porque não tá dando. Não tá dando pra ficar nessa sobrevivência aqui de zumbi, dessas paradas. Sim, Johnny! Tô correndo zumbi! Eu acho que se a gente encontrar alguém que leve a gente lá, eu acho que fica mais fácil. O que vocês estão fazendo aí? Zumbi, tá cheio de zumbi aqui, não tem como entrar na base. Meu Deus, que apocalipse! Pronto, filho, tem, pronto. Tem acabou a munição, vem, vem! Tô infectado! Morre, Johnny! Peraí que eu vou pra base. Não vou comprar essa briga sua, não, Billy. Adeus, amigo. Ai, você vai me deixar sozinho? Adeus. Você tem como voltar pra base? Você não voltou porque você é besta, né? Então, agora eu vou tentar ir. Ah, é, não consigo. Eu não tô conseguindo me curar, eu vou morrer. Eu vou morrer! Ah, pelo menos eu tô na base. Mas é isso, gente. Até o próximo vídeo. Um beijão, um abração e falouzão. Tchau!